Gostaria de saber se esse purificador fica com barulho alto quando está gelando a água. Olha, minha amiga Cristina, gratidão aí por sua pergunta, tá? Não, a resposta é não, tá? Todo purificador eletrônico, ele possui um barulho específico ali do ventilador, do cooler, tá? Ele vai ficar girando em alta rotação quando a água está em temperatura ambiente. Conforme a água vai refrigerando, esse barulhinho do cooler vai diminuindo, tá? Agora, se você está falando de um barulho alto, né? Que o cooler está gritando ali, fazendo um barulho bem forte, ali tem algum problema, está com excesso de sujeira. Então você deve higienizar o ambiente ali sempre, tá? Onde tem esse cooler, para eliminar o pó, tá? Se ele continua com barulho, é hora de trocar o cooler. O cooler deve ser trocado no máximo uma vez ao ano.